O ministro da Justiça no governo Bolsonaro e ex-secretário de Segurança Pública do Distrito Federal, Anderson Torres, classifica como aberração jurídica a minuta de golpe encontrada na casa dele pela Polícia Federal. A declaração foi dada na CPMI dos Atos Antidemocráticos. Segundo Anderson Torres, o papel só não foi pro lixo por descuido, e ele garantiu não saber quem é o autor do documento? Já o ministro Alexandre de Moraes do STF concede liberdade provisória para 90 réus presos pelos atos de 8 de janeiro. Outros 150 réus ainda estão presos. Presidente Lula cobra apoio de governadores para cumprir a meta de desmatamento zero da Amazônia.